Uma tentativa de furto foi registrada em uma pastelaria ontem na rua 120, centro de Itapema. De acordo com o proprietário, ele ouviu um barulho e, ao verificar, viu um homem alto, moreno, vestindo um moletom azul. Calça jeans, bota marrom e capuz. O rapaz estava tentando forçar a porta. O suspeito percebeu que estava sendo observado e fugiu do local, acompanhado de um cachorro de porte médio. Nada foi levado do estabelecimento. Buscas foram feitas, mas o suspeito não foi localizado. As imagens das câmeras de segurança irão ser disponibilizadas em breve.